isso até que enfim! Peguei, serve. Peguei o cartão de acesso. Ótimo. Agora vá para a subestação. Fica próximo da torre da antena, dentro da cerca. Use o cartão para entrar. Merdos que explodem! Que maravilha! Serve, tô dentro. Certo, boa. Ligue o transformador. Agora encontre o painel na base da torre e ligue ele.
É só chegar ao topo da torre e instalar o amplificador. Isso vai transformar todos os rádios num raio de 100 metros em uma fonte. É só subir. É fácil. Merda, o cabo partiu. Vocês estão tirando uma com a minha cara! É bom lembrar de ajustar a frequência no rádio quando montar o amplificador. Ok, entendi. Ah!
parar de chover depois que eu subir tudo isso. Quem puder me ouvir, por favor, escute. Meu nome é Kyle Crane e eu tô enviando essa mensagem de dentro da quarentena Haran. O Coronel Tanner e o Ministério da Defesa estão mentindo pra vocês. Ainda há sobreviventes dentro das muralhas. Eles pretendem explodir, Haran. E caso as bombas caiam, vocês saberão que Tanner e o Ministério são os assassinos responsáveis. Merda, tem alguém vivo na área de quarentena. Ei, estão ouvindo? Estão ouvindo? Aqui é... Puta que o pariu! Essa foi por pouco. Crane, é você? Está na escuta? O que é que você quer? Queremos oferecer uma chance de você deixar este lugar horrível. Ah, é? E por que fariam isso? Eu não descobri quem possuía seu precioso arquivo. Não precisam entregar nem o resto do meu pagamento. São águas passadas, Kyle. Melhor deixarmos isso pra lá. Tudo que você precisa fazer é trazer a pesquisa do Dr. Ziri e enviaremos um helicóptero para tirá-lo em segurança. Você sabe que eu sei o que tinha no arquivo? Eu sei que vocês iriam aproveitar o vírus. Crane. Ah, meu Deus. Vocês precisam da cura pra virar o jogo, não é? Só assim vocês sairiam dessa. Tentando convencer a todos que estavam trabalhando em uma cura o tempo todo. É apenas uma insinuação tola, Crane. Traga a pesquisa pra nós e tudo ficará bem. Querem a pesquisa? Então aguardem o meu sinal. Sev, tá aí? O amplificador tá instalado. Brilhante, Crane. Agora pode descer a tirolesa. Aquele túnel que eu mencionei fica perto de onde você vai aterrissar.